Hoje nós vamos fazer uma brincadeira em que eu vou dar alguns temas e elas vão ter que falar três coisas em 5 segundos. Como, por exemplo, 3 marcas de câmera. Não vai ser isso, porque é só sobre livro, né? Já, ok? Só sobre livro. E pra ficar mais fácil, vão ser duplas. Então, essas duas contra essas duas. E quem acertar mais, ganha um parabéns. Jenny Han, Paula Hawkins e... Ai, meu Deus, é Gustavo Gustavo Ávila. Não. Paula Hawkins, Gail Forman e... Vitor Martins. Vitor Martins. Jenny Han, Abby Climes e Paula Hawkins. Gente! Eu comecei a falar, por favor! 3 livros de romance. Que vergonha! Amiga genial, história de menina perdida. Querido John. Meu Deus, uma longa jornada. Porto seguro. Antes de você! Crepúsculo. Mais um? Vai, Cici! Esqueci, eu só falo 105. Pronto! A Culpa é das Estrelas, a Harry Potter, Potter. E Diabo Veste Prado. Misery. Eu amei! Ela falou uma reputação ruim, não vai perder. Ruim pra mim. Gente! Boa! Ai, meu Deus! Um amor pra recordar. Vai, fala! Eu sei! Meu Deus! 3 adaptações ruins. Vai. Orfanato da Senhorita Peregrine. Ai, meu Deus. Não sei. Querido John. Foi querido John. Ai, não. Percy Jackson. Percy Jackson. Maisie Runner. Percy Jackson. Percy Jackson. Harry Potter. Não, mentira. Iluminado. Iluminado. Percy Jackson. Três personagens de distopia. Vai. Ai, meu Deus. A Anne, a Marina e qual é o nome do outro menino? Não sei. Ai, meu Deus. Rolou. Trish. Eu não leio de Trish. Como é que é o nome daquele do Maze Runner? Michael Severdeen, Hawthorne e Chico da Marcha. O piano vermelho. O Senhor das Sombras. E o do Zafon. Quinto dia. O Senhor das Sombras. E. Menina Feminina. Confesso. Quando a noite cai. E. Menina Veneno. 3 livros com assassinato. Meu Deus, Gente, eu não conte a ninguém. Bora, cacete. Eu não tenho nenhum livro com assassinato, senhor. Assassinato do Expresso do Oriente, Morte no Nilo. Morte no Nilo, eu ia falar, O Corpo na Biblioteca. Pronto. Agatha Christie. Assassinato do Expresso do Oriente. O Corte de Espinhos e Rosas. Spoiler. 3 livros com contexto histórico. Vai. Contexto histórico. Orgulho e Preconceito. Os Bridgertons. Serve. Os Bridgertons. Vai, cacete. Todos os da Philippa Gregory. Pronto, tem alvos. Tem Inferno. Contexto histórico. Ah, Saga da Rainha da Fronha. O Menino de Isabel Estrado. Diário de Anne Frank. Foi.